toda boa festa de carnaval tem que ter muito samba no pé. E, claro, gente fantasiada. E essa daqui teve tudo isso. Tinha bruxa que caiu do céu. E até encomenda. Quem que fez a fantasia? Você ou sua mãe? Nós duas. E meu irmão. Meu irmão saiu. Em qual outra situação a gente iria ver o Mario Bros dançando com o Homem-Aranha? É só no carnaval. O que você tá achando da festa, da polícia? Legal. Tá legal? E você? Eu tô achando muito bom. A família do Angel veio toda fantasiada. E hoje ele sentiu literalmente na pele o que a mulher dele sofre no dia a dia. Só não sei como mulheres usam body, porque é horrível. Aperta. Aperta tudo. Esse foi o bloco Carrinho de Mão Elétrico, um dos mais tradicionais de Goiânia. A madrinha, Nonô Noleto, caprichou na fantasia. É carnaval de verdade. Tem marchinha, tem fantasia, tem alegria. E essa é uma edição muito especial do Carrinho de Mão Elétrico, porque também comemoração dos 10 anos, né, da banda. É nós o Botequim, né? É uma data muito especial. Sim, é muito especial. Nascemos no carnaval e o carnaval é essa alegria aí, que o nosso aniversário é alegria em dobro. A gente está muito honrado com a galera toda e com vocês aqui com a gente. Mesmo debaixo de uma chuva fina, o folião não desanimou. A prova de que em Goiânia também tem carnaval. É suor misturado com chuva, mas com muito samba no pé.